Oi, gente querida, tudo bem com vocês? Graças a Deus aí por mais este dia. E hoje, dia 1º de dezembro. Já parou para pensar? Parece que foi ontem, né? Aí 1º de janeiro de 2020. Tantas coisas aconteceu esse ano. Quem diria, né? Mas em cada uma delas, Deus nos deu graça, sabedoria, entendimento, nos trouxe a palavra para a gente vencer cada uma delas, até mesmo durante essa pandemia, não é verdade? E nós, queridos, podemos levantar as nossas mãos aos céus e dizer: Ebenezer, até aqui o Senhor tem nos ajudado. Diga comigo, levante as suas mãos e diga comigo: Ebenezer, até aqui o Senhor tem nos ajudado. Glória a Deus. Queridos, e eu quero abençoar o seu mês. Hoje é o 1º dia e eu quero declarar sobre a sua vida que o mês de dezembro será um mês de portas abertas, de cura, livramento, salvação, libertação. Um mês que é onde você vai ver as poderosas mãos de Deus agindo em seu favor. E você terá o melhor mês da sua vida no nome de Jesus. Amém? Eu quero meditar com vocês hoje no livro de Romanos, capítulo 8, versículo 18. Romanos, capítulo 8, versículo 18, fala assim: Porque para mim tenho por certo que os sofrimentos do tempo presente não pode ser comparados com a glória a ser revelada em nós. A ardente expectativa da criação aguarda a revelação dos filhos de Deus, pois a criação está sujeita à vaidade, e não voluntariamente, mas por causa daquele que a sujeitou, na esperança que a própria criação será redimida do cativeiro da corrupção para a liberdade da glória dos filhos de Deus. Porque sabemos que toda a criação, a um só tempo, geme e suporta as angústias até agora. Queridos, quantas manifestações você já presenciou no nosso país? Inúmeras. Quantas manifestações trouxeram um resultado positivo sobre a sua vida? Quantas manifestações mudaram o rumo da sua vida? Eu te digo que nenhuma. Porque todas as manifestações que aconteceram neste país, elas são por interesses políticos e humanos que acontecem. Mas essa criação, a criação de Deus, a terra, né, toda criatura que está sobre a terra, os animais, as plantas, a criação, o homem, ele aguarda pela manifestação dos filhos de Deus. Aí eu te pergunto, que manifestação é essa que a criação aguarda? Sabe que manifestação é essa, queridos? É eu e você, como igreja, de levar as boas novas do Evangelho a toda criatura. É o ide, pregai o Evangelho, pregai as boas novas do Reino de Deus, para que haja sobre a vida das pessoas cura, libertação, para que haja resgate, para que haja salvação. Né? É você chegar num dia na vida de uma pessoa, você orar por ela ter a vida transformada pelo Evangelho. É como Jesus viveu aqui na terra cumprindo o seu ministério. Se você pegar o livro dos Evangelhos, você vai ver que Jesus, aonde ele ia, ele manifestava o reino dos céus. Aonde ele ia, ele orava, trazia as boas novas e ali manifestava o poder de Deus. É essa manifestação que está faltando da igreja sobre essa terra, de levar as boas novas do Evangelho,
né? Não de um evangelho superficial, mas de um evangelho que realmente verdadeiro, genuíno, de Jesus Cristo que muda e transforma as vidas das pessoas, a qual um dia me transformou e te transformou. É você abençoar a vida do próximo, é você ajudar a vida do próximo. Não por interesse, mas por amor. Porque Jesus Cristo disse: amai ao próximo como a si mesmo você se ama. Queridos, chegou o momento de sair nos hospitais, nas ruas, nas comunidades, levando as boas novas do Evangelho, levando a transformação, a manifestação a qual este mundo espera. Porque lá no versículo 22, você pode ver que fala assim, ó: porque sabemos que toda a criação, a um só tempo, ela geme e suporta angústias até agora. Quantas angústias muitas pessoas e essa criação está vivendo? Inúmeras. E vive até os dias de hoje. Mas ela aguarda. Ela tem uma expectativa, arde no seu coração a manifestação dos filhos de Deus. Então é tempo de você levar as boas novas do Evangelho, é tempo de você, né, falar de Jesus para a vida das pessoas, não só na palavra, mas também com a sua vida. Queridos, aí você deve falar: puxa, Malaguês, eu tenho vergonha de falar de Jesus. Queridos, quem me conhece sabe que para eu estar fazendo um vídeo desse, é porque realmente Deus transformou minha vida. Porque eu era tímido. Eu tinha vergonha, né, de falar com as pessoas. Mas Deus me transformou. Então, se você muitas vezes aí é meio acanhado e não consegue te falar de Jesus para o seu próximo, compartilhe os vídeos. Compartilhe esse vídeo. Compartilhe os outros vídeos falando do Evangelho, falando de Jesus Cristo, falando que Ele está voltando. E vamos preparar uma igreja sem mácula, sem mancha, uma igreja forte, que seja pronta, que seja preparada para a volta do nosso amado, no nome de Jesus. Que Deus te abençoe. Até o próximo vídeo.